E foi confirmado agora há pouco o pagamento antecipado de duas parcelas no valor de R$ reais para quem é aposentado, para quem é pensionista e para quem recebe auxílios do Instituto Nacional do Seguro Social. O governo federal anunciou uma notícia muito positiva e nós vamos acompanhar quando você beneficiário do INSS vai receber este pagamento, tá? O novo decreto que foi assinado também pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva determinou o pagamento de duas parcelas de 2118 reais para quem é aposentado e para quem é pensionista, Tiago, esse pagamento vai acontecer ainda em 2024? Sim, a resposta é positiva e esse pagamento vai ser liberado na conta de aposentados e pensionistas que ainda no ano de 2024. Aposentados e pensionistas, esses que eu vou trazer aqui a lista completa do que que é esse pagamento, de como consultar se você tem recebimento ou não. Então, a live de hoje está muito completa sobre esse Novo pagamento que foi liberado já autorizado pelo governo federal. Seja muito bem-vindo, meu amigo, seja muito bem-vinda, minha amiga. Mais um boletim importante está começando aqui no nosso canal. Muito prazer para você que não me conhece. Eu me chamo Thiago, esse aqui é o meu canal e eu informo aposentados e pensionistas todos os dias com as últimas e as principais informações sobre o seu pagamento previdenciário. Então, se você gosta de receber informações verdadeiras, gosta de se manter bem informado e não quer ser enganado, Parabéns, você acaba de encontrar o canal certo. Então, já faça a sua inscrição aqui 100% gratuita. A gente não cobra nada pela sua inscrição aqui no nosso canal, tá bom? Pessoal, nós vamos acompanhar hoje as principais atualizações do Instituto Nacional do Seguro Social. É claro que a notícia principal é o pagamento de duas parcelas de R$ 2.118,00. E é claro que não só essa, né? Muitas informações saem todos os dias para você que é aposentado, para você que é pensionista. Então a minha função é deixar você. Ser sempre o mais informado possível, mais bem informado possível, tá? Além dessa notícia, desse pagamento que foi liberado, que nós já vamos acompanhar, o Instituto Nacional do Seguro Social anuncia aqui uma notícia, tá? Que reduziu mais de 50% da sua atividade e quase 100 mil pessoas ficam sem atendimento todos os meses, é o que diz o Tribunal de Contas da União. Então, o aposentado, o pensionista, tá sofrendo demais. A meta de produtividade do INSS foi Reduzida, provocando uma diminuição da oferta do serviço. O que está que acontecendo aqui? O INSS estava pagando bônus de produtividade aos servidores para cada benefício que eles analisassem, né? Então, cada benefício que o servidor analisasse a mais do que ele era servido, né? Ele recebia um bônus em dinheiro por conta disso. E essa meta de produtividade, esse bônus, foi reduzida. Então, isso acabou fazendo também com que 50% da atividade das agências do INSS foi reduzida e mais de 100 mil pessoas ficam sem atendimento todos os meses, tá? Eu quero fazer uma enquete com você, aposentado, com você pensionista que tá acompanhando o nosso vídeo agora. Você que frequenta as agências do INSS, como é que tá o atendimento dentro dessas agências aqui no Brasil, né? Então você vai responder sobre o seu estado, sobre a sua cidade. Como é que tá o atendimento nas agências aí da sua cidade, agências que você frequenta? Tá tudo bom? O atendimento tá legal? o atendimento continua precário, né? Uma vez nós tínhamos muitas reclamações do atendimento péssimo que era, te, que era realizado dentro das agências do INSS para com os aposentados. E agora, essa situação melhorou? Você percebeu alguma melhora? Então olha só, o Instituto Nacional do Seguro Social reduziu a produtividade dos seus peritos por mais da metade da jornada estabelecida por lei, deixando quase 100 mil pessoas sem atendimento todos os meses, divulgou o Tribunal de Contas da União. O órgão de controle também citou redução das metas, alocação ineficiente de peritos federais e deficiências nos recursos de tecnologia da informação como motivos para piora dos atendimentos, tá? Uma das medidas afetadas foi aí a perícia médica, que tem como prazo de realização estabelecido dentro de 45 dias. Porém, só é obedecido em seis estados essa, esse prazo de 45 dias, tá? E o tempo médio dos atendimentos chega a 8. 82 dias, praticamente dobrando o que deveria ser é, garantido por lei ao beneficiário. Né? O atendimento, aí a realização, a perícia médica realizada dentro de 45 dias passa a ser 82 dias. Mas nós temos em alguns estados que o prazo de espera ultrapassa 200 dias, como por exemplo lá em Rondônia, 247 dias. Tocantins, 226 dias e Amazonas, 221 dias. Foi o que afirmou o relator do processo, o ministro Haroldo Cedras. Então, as pessoas estão esperando aí quase um ano para serem atendidas dentro dessas agências do INSS, quase um ano aí para serem atendidas por conta das perícias médicas e é claro que eu quero saber a sua opinião. A opinião mais importante de todas é a você aposentado, é você pensionista que acompanha o nosso canal aqui e eu quero saber, você percebeu a Alguma melhora ou alguma piora nos atendimentos do INSS prestados a você? Participa aqui nos comentários. Essa matéria aqui eu resolvi trazer para você. né Claro, faz parte eu, eu trazer informações dessa, de, dessa maneira, porque você é aposentado precisa saber tudo o que acontece em relação ao seu benefício, tudo o que acontece em relação ao INSS. E é isso que está acontecendo aqui, por isso que eu resolvi trazer essa informação. Agora, nós vamos passar para a nossa segunda e próxima notícia do boletim informativo de hoje. Confirmado, quero trazer você para minha tela para que você veja junto comigo essa informação que está sendo noticiada. Foi confirmado hoje: pagamento de duas parcelas de R$ reais para abril e maio. Veja quem tem direito. Então, como eu adiantei para você, aposentados pensionistas vão ter direito a esta nova parcela. Tá? Mas, Thiago, explica para gente aí que parcela é essa, né? Então, eu vou dizer aqui para você aposentado, para você pensionista, que essas parcelas de reais têm a ver com o 13º salário, tá? É, inclusive, eu quero deixar os créditos aqui para o jornal Diário Oficial Notícias, que disponibilizou essa informação, uma informação muito bacana, uma informação que esclarece todos os pontos. Por que, que você tá falando isso, Thiago? Porque eu vi muitas pessoas trazendo essa informação, mas as pessoas não estão falando aí pro aposentado e pro pensionista que esse pagamento de 2118 duas parcelas se trata do 13º salário, né? Então Estão enganando os, os beneficiários, os aposentados, dizendo que além do 13, eles vão receber duas parcelas de R$ 2.118. E não é isso que vai acontecer. Não é isso que vai acontecer. Eu vou explicar para você da onde é que vem esse valor de R$ reais. Então, vamos lá. No dia 13 de março de 2024, né, foi a, assinado o decreto pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva que determina o pagamento antecipado do 13º salário. A medida já entrou no Diário Oficial da União. Enfim, todo aquele esclarecimento que eu já trouxe para você aqui diversas outras vezes, o pagamento do 13º vai ser antecipado, tá? Claro, para os aposentados essa antecipação representa um impulso nas finanças durante o primeiro semestre. Assim, você aí que precisava pagar aquela conta que está atrasada, aquela dívida, aquele débito, né? Ou precisava do dinheiro para usar, com o que você quiser, vai ter o seu dinheiro antecipado na sua mão para se resolver financeiramente. Mas, Thiago, vamos direto aqui ao assunto que interessa, tá? Uh, o que, que aconteceu e por que, que esse valor é R$ tá? Vamos acompanhar, eu quero trazer você para minha tela mais uma vez para você acompanhar junto comigo essa informação. Formato de pagamento do 13o salário do INSS. O pagamento do 13º salário do INSS sempre ocorre em duas parcelas com 50% do valor do benefício cada, né? O valor por sua vez é igual ao salário mensal que o beneficiário recebe, ou seja, quem recebe o salário mínimo tem direito a duas parcelas de R$ 1.412 cada, sendo assim, como cada parcela corresponde a R$ reais, os beneficiários receberão o valor de R$ reais, tanto na primeira como na segunda parcela do 13 terceiro salário. Tiago, de onde é que vem esse cálculo? Mostra aqui para mim. Então, o aposentado... <coughs> Perdão. o aposentado vai receber a primeira parcela em abril, e a segunda parcela em maio, né? Nós estamos usando o exemplo aqui do beneficiário que recebe até um salário mínimo por mês. Então, R$ 1.412 mais a primeira parcela, que é R$ totaliza R$ reais. Por que, que são duas parcelas, então? Porque o aposentado vai receber. Tanto a primeira parcela em abril quanto a segunda parcela em maio. Então, serão dois pagamentos, juntando o salário mensal do segurado mais a primeira e a segunda parcela do 13 terceiro salário, totalizando dois pagamentos de R$ reais. Eu espero que eu tenha esclarecido essa informação para você, porque realmente eu vi muitos sites divulgando informações, essa mesma informação para aposentado, mas não informava, né? Não dizia aí que esse pagamento era referente à primeira e segunda parcela do 13 terceiro salário. Então, eles deixam a entender, o beneficiário acaba entendendo que vai ter mais um pagamento de R$ 2.118,00, o que não vai acontecer. Esse pagamento tem tudo a ver, né? Exclusivamente tem a ver com o pagamento do 13º salário. Como eu sempre digo, a minha função aqui é pegar essas informações que são noticiadas na internet e trazer para você aposentado para que você não seja enganado e para que você seja sempre muito bem informado, tá? Então, expliquei que pagamento é esse de duas Parcelas de 2.118. É claro, se você ainda tiver alguma dúvida, é, é, eu peço que você deixe aqui nos comentários, tá? Lembrando, pessoal, pra você aposentado, você pensionista que quer começar a ganhar um dinheiro a mais todos os meses através de renda extra, venha participar do nosso método Renda Extra agora, tá? Oferta exclusiva para você aposentado, para você pensionista que acompanha esse canal e que tá acompanhando esse vídeo agora. Quando esse vídeo terminar, me chama no WhatsApp 054 395 1317. Que o preço do método completo vai estar em promoção somente hoje e somente para você que me chamar depois deste vídeo, tá? Então me chama lá, fala assim: Thiago, eu assisti seu vídeo agora e eu quero saber da promoção do método renda extra, quero participar. Aí eu vou te passar todas as informações. A gente vai conversando. Tenho certeza que você vai gostar muito do nosso método, tá bom? Muitos aposentados já compraram, já estão colocando em prática e começando a ganhar mais dinheiro todos os meses e não dependendo somente do INSS tá bom muito obrigado aí pela sua presença pela sua visualização me chama no WhatsApp para a gente conversar sobre o nosso método um abraço e tchau tchau